ha <laughs> ha pessoal, eu aqui de novo para gravar para vocês aí de casa mais um vídeo. Sejam todos bem-vindos nesse vídeo, pessoal, mais do que especial. Muito esperado por todos, né, e pela gente, pessoal. 100 mil inscritos. Ai, ah, ó, oh, Pavão. Até o favor que eu vou morando, gente. Felicidade. Gente, eu não acredito que a gente conseguiu chegar nesse número. É assim, claro que a gente deve muito a muitas pessoas aqui, né? Pessoas parceiras que desde o começo ajudaram a gente a crescer, a divulgar a gente, nosso trabalho, né, Tupan? Para a gente chegar onde a gente chegou hoje, que eu acho que assim, 100 mil inscritos, pessoal, essa casa, essa casa aí dos três dígitos, né, para criador de conteúdo é muito importante, né, Tupan? Porque é como se fosse falar assim: ó. Isso é isso, tá dando certo, continua, entendeu? E a gente tá continuando, né Tupã? Então eu queria agradecer primeiramente a cada um de vocês que nos acompanha todos os dias, né Tupã? Que tem paciência com a gente, com vídeo atrasado, com vídeo faltando no dia, não postou no dia certo e tudo mais, né Tupã? Principalmente a parceria de vocês, gente. Se não fosse com vocês, a gente não teria nada disso, né? Queria agradecer todo mundo também, gente, que nos acompanhou durante todo esse tempo, que nos divulgou, que nos pegou como patrocinados, né? Parcerias, né? Que a gente fechou, né, Tupanzinho? Choque Master, principalmente, que hoje a gente tem um monte de filhotinho graças a Choque Master, né, Tupan? E hoje, vídeo especial para vocês. Eu fiquei pensando aqui comigo, o que, que eu posso fazer de um vídeo tão especial pro pessoal que o pessoal vai adorar? Tem que ser uma coisa inédita, né? E assim, pensei em mostrar os animais, fazer uma festinha, comprar um bolo. Só que assim, gente, eu pensei bem, eu falei assim, eu acho que eu tenho que levar o pessoal, né? Tipo, para conhecer um lugarzinho. Muito especial para a gente aqui de casa, entendeu? Ah, Guto, comprou uma chácara? Não, pessoal, ainda não. Se Deus quiser, a gente vai conseguir comprar nossa chácara com o meu trabalho, meu esforço, com a ajuda de vocês. Só que o que acontece? O meu pai ele recebeu uma chácara de herança, né? Da família dele, né? Do, do meu avô. E a chácara fica aqui do lado, é onde meu pai nasceu, foi criado, entendeu? Tem todo um significado. E aí ele falou assim: ó, seguinte, é um hectare de terra, pessoal. É muita terra demais para a gente que cria, né? Dá para criar bastante coisa lá. E aí já tem algumas coisas lá, a gente plantou bastante coisa é, durante esse tempo. eu Não contei para vocês, né? E eu resolvi mostrar para vocês no vídeo de hoje. Aonde que está a paineirinha branca? Aonde que está os pés de romã? Aonde que está os pés de primavera colorido? Tá tudo lá, pessoal. Eu vou mostrar para vocês hoje, tá? A chácara tá em reforma e construção, que a gente está tra trabalhando nela agora, né? Aí meu pai pegou e falou para mim assim: Enquanto você não compra a sua chácara, você pode utilizar lá e fazer o que você quiser lá. Você é seu irmão, entendeu? E assim, gente. Lá a gente pode fazer benfeitorias que vai ficar para a gente mesmo, entendeu? Então lá a gente pode investir, diferente daqui. Esse sítio aqui não é nosso, então se a gente, tudo que a gente investir de dinheiro vai ficar um dia para cá. A gente vai perder esse dinheiro, entre aspas, entendeu? E tudo que a gente fizer nessa chácara lá, a gente vai poder ficar com ela para sempre, entendeu? Então lá vale a pena investir. Eu vou mostrar para vocês no vídeo de hoje, então tu não vai poder ir, tá bom, cara? Por enquanto, né? Se Deus quiser, um dia você vai para lá, tá bom? Vou mostrar para vocês lá então, tá? A gente vai a pé porque é perto, pessoal. Assim mais ou menos perto, dá para ir andando, pessoal. Eu vou andando, vou mostrar para vocês, tá bom? Aí eu vou mostrando também o trajeto do caminho. Olha, Leona, chegamos a 100 mil, Leona. Graças a vocês, seus filhotes, misericórdia. Gente, eu tô muito ansioso para mostrar para vocês. Vamos lá. Então assim, gente, para a gente poder ir até lá, gente, eu vou andando, né? Tem dois caminhos para poder ir até lá, pessoal. Tem, deixa eu fechar aqui, pessoal. Os cachorros não sair. Tem dois caminhos, né? É para a gente poder ir lá. Pela estrada, né? Se a gente seguir essa estrada aqui de casa, a gente vai sair lá, tá? Ou se não, a gente vai pelo cafezal, né? E a gente vai pelo cafezal, porque a vista por aqui é muito mais bonita pra gente poder fazer, tá bom? Então olha só, vou só mostrar para vocês por onde que a gente tem que sair. Não sei o tamanho, o tamanho que vai ficar esse vídeo, tá? Tomara que fique muito grande para vocês verem. Ó, as angola. Então, ó, aqui em casa, o galinheiro, tá? Se a gente fosse pela estrada, era só a gente continuar seguindo por aqui, ó. Sentido da estrada. Como a gente pegar um atalho, a gente vai entrar nessa porteira. Que é de trás do nosso galinheiro, gente. É muito. Assim, é perto, pessoal. A gente vai contornar uma montanha lá da frente. Quer ver, ó? Vocês estão vendo aquela montanha lá em cima? A gente vai subir até lá em cima. Lá tem uma vista maravilhosa, entendeu? Que era da propriedade do meu avô, tá? E aí no caminho eu vou contando para vocês um pouquinho mais. Se eu não ficar fadigado, porque eu tô muito empolgado para mostrar para vocês lá. E também, assim. É, o caminho é muito morro demais. A gente tá nas serras de Minas Gerais, né? Mas vamos lá, pessoal. Tô empolgado. Não tô levando nada, porque a casa lá tá aberta. Tem uma casa lá. É, tá, a gente está reformando. Aí, como a gente tá reformando ela, a gente tá aberto porque vai trocar vidro, porta e uns trem lá, tá bom? Vamos embora. Feliz da vida, porque a gente tem 100 mil! 100 mil! Olha só, já fiz aqui a primeira pausa, só para vocês não ficar muito perdido, pessoal, onde que a gente está, Vamos lá. Ó, a minha casa tá situada nesse lugarzinho aqui, tá bom? Aqui praticamente é a vista do bairro quase que inteira. A gente continua seguindo pelo cafezal porque a gente está cortando o caminho. Aqui já é propriedade que era do meu avô, né? Da família do meu pai. Então aqui é uma divisa, bem dizer. Vou andar mais um pouquinho pra vocês verem, gente. Ó. A gente tá em um dos pontos mais altos aqui do bairro, gente. Na verdade, é a montanha mais alta do bairro. E olha a vista que a gente tem daqui de cima. Nossa, tem uma baita de uma vista boa. Olha aqui, gente, que lindo! Tá com um tempão bonito hoje de chuva, né? Eu queria gravar em dia de ensolarado e tudo mais. Mas por fim o dia hoje tá mais bonito ainda, ó. Tá lindo. E agora a gente começa a descer, pessoal. Vamos descendo. Minha casa ficou lá para trás, tá bom? Agora a gente tá descendo por aqui. Ó, como eu falei para vocês, eu já tô dentro da propriedade já faz um tempinho já, né, pessoal? Mas eu já tô quase chegando na parte que é do meu pai. Que aqui nesse sítio, gente, são 12 hectares de terra, né? Eu vou mostrar para vocês aqui mais ou menos a vista e a paisagem daqui, pessoal. Mas não é da casa ainda. A casa tá um pouco mais abaixo, tá bom? Olha só, gente. Aqui tem uma vista muito bonita porque a gente tá, né, digamos, né, em Minas Gerais. Então, tudo praticamente a topo de morro, né? A, a divisa, né, da propriedade, ela se limita lá em cima onde que a gente tava até lá em cima daquelas árvores, né? É o limite do sítio. E aí, aqui, na verdade, tá tudo entre família, pessoal. Como eu tava falando para vocês, gente, meu pai nasceu, foi criado aqui, né, desde quando ele era menino. Eu, na verdade, também sempre tive aqui nesse sítio, porque ia vir meus avós, né, e apesar de ter perdido, né, meu falecido avô e avó, que era, no caso, a avó Maria e o avô Nelson, né, negre, a gente ter perdido eles, né, muito cedo, eu tive contato com eles... E assim, meus primos também estão aqui, né? Então aqui, por exemplo, tem um monte de primos que eu gosto muito. Tem o Dé, tem o Fernandinho, entendeu? Inclusive eles gostam muito de animais também. Eles têm cavalo, tem as galinhas deles ali, entendeu? Eles são bem empolgados em relação a esses animais. É, o Wesley às vezes vai lá em casa me levar a filha dele para ver os bichos também. Então eles gostam disso, entendeu? Então é um lugar que o, o som dos animais não vai incomodar, entendeu? Isso eu sei. Então, estamos chegando já, pessoal. Já estamos aqui, ó. Já aqui é a casa da minha tia. Aqui é da minha tia. Da minhas duas tias, e aqui já é a casa que a gente tem, né? Que meu pai comprou, na verdade. Meu pai, um tempo atrás, pessoal, comprou essa casa da minha tia, né? Ela não queria mais, quis mudar para baixo, aí ele acabou comprando só a casa. O terreno não estava incluso, era sua casa. E aí, assim que fez a divisão de terras, né, pessoal, de herança, meu pai acabou ficando com essa parte, né, que já tinha casa. Então, a gente tem a chácara. E tem a casa, entendeu? Só que assim, a casa não estava de acordo com o que a gente queria, então a gente entrou em reforma com ela, né? Tinha bastante coisa que precisava entrar com reforma por causa justamente de ter estragado, trincas, entendeu? Então a gente fez alguma e algumas por questão de estética também. E é lógico que a gente fez uma construção de marinha para lazer também. Seguinte, olha só, gente. A gente já tá entrando aqui na parte que é nossa. Vocês vão reconhecer esse lugar, eu acho, tá? Eu tenho uma foto, pessoal, que eu tirei com uma blusa cor-de-rosa, lá no, tem no Instagram, não sei se tá mais lá ainda, pessoal, que eu tirei de uma paineira no fundo. Essa daqui é a paineira, pessoal. Aqui que eu tirava foto, entendeu? Então, essa paineira aqui, ela é muito antiga, né? Da época, tipo assim, do meu avô. E ela é muito antiga e ela produz muita floração. Ela é uma paineira muito bonita, por sinal. Primeiro ponto, né, que já me deixa muito feliz, porque eu sou apaixonado por paineira. E só dentro dessa propriedade que já tinha plantado aqui, nessa parte do meu pai, tem dois pés de paineiras que estão grande, produzindo, pessoal. Eu vou passar por debaixo dela, tá bom? Só para vocês terem noção. Olha só, gente. Que tamanho de paineira. E ela produz muito. A formiga tava judiando ela, né? É... Cortando ela e tudo mais Aí eu, meu pai, minha mãe, meu irmão A gente começou a fazer o controle, né? De formiga, de pragas Esse ano que produziu passado Foi um dos anos mais floração que ela teve Produziu bem pra caramba, gente Muita mesmo Soltou um monte de broto novo Olha ali, ó Tudo broto novo que tá soltando Tá bom? Tem até uma casa gigantesca de Arapuá lá no meio Olha lá, ó <laughs> E é um pé de banheira muito antigo, pessoal Ó, aqui já é café nosso, entendeu? É uma propriedade que ela tem a produção de café também Assim como todas as propriedades praticamente aqui do, da região nossa, né? Ó, sabe isso aqui, ó? Ciscado de jacu. Aqui, gente, tem uma família de jacu que vive aqui, ó. E eles vivem ciscando, tá vendo, Eles vêm aqui e faz a festa, gente. Ó, e galinha também. Olha lá, olha lá. Olha as galinhas. <laughs> Essas galinhas aqui, pessoal, é do Júlio, que mora para baixo aqui, que é a propriedade do Carlinho, né? O Carlinho foi o cara que vendeu pra gente a Moco. Eu não sei por onde eu começo. Eu já tô mostrando pra vocês aqui essa parte do cafezal, né? É... Só que assim, esse cafezal aqui, a gente tá, sei lá, tô conversando com meu irmão, com meu pai, de não existir mais esse cafezal. Porque a gente... Eu penso em fazer a parte de criação de aves nessa parte aqui, pessoal. Teria que arrancar o café, mas seria por uma boa causa, né, pessoal? Ó, essa mata aqui, ó, faz parte também do nosso, gente. É muito linda. Aqui, eu já plantei algumas coisas. Gente, eu queria ter acompanhado com vocês desde o começo, mas era um vídeo que eu queria prometer para vocês fazer quando chegasse a 100 mil, né? Eu plantei um pé de cacau aqui faz um tempo, mas ele morreu, gente, nessa beirinha aqui. Aqui, ó, é uma mata. Tá vendo? Uma matona, entendeu? Tem uma ribanceira, tem um cipó aqui que o Lorenzo adora vir balançar. Aí agora aqui tem uma encruzilhada. Eu acho que eu vou começando por onde pessoal? Começo pela casa? Eu acho que eu vou começar... Eu acho que eu vou começar pela parte ali de baixo pessoal, que eu acho que é uma das mais favoritas minha, de verdade, de todo o coração. Eu vou mostrar para vocês, só que eu vou ter que descer lá embaixo para mostrar para vocês, tá? Tá, vamos lá então pessoal, eu falei para vocês que tinha dois caminhos para a gente fazer, um porque a gente fez meio do cafezal e um que vem pela estrada que sai por aqui. Inclusive isso aqui é um pé de paineira também pessoal, eu sou fissurado por paineira, né? Então vem aqui... E aqui é a entrada, tá vendo? A gente tá arrumando aos poucos essa porteira aqui. A gente colocou, tem que pintar ela ainda, entendeu? Aqui já vai pra casa do Carlinho, né? Que é da onde veio a Mococa, que vendeu pra gente, para é pra cá. Mas aqui que é o nosso, tá? Vamos lá que eu vou ter que mostrar pra vocês um monte de detalhes, viu, gente? Bem-vindos, pode entrar, fica à vontade. Ó, aqui, gente, vocês vão ver que tá bem no mato, não tá bem cuidado ainda, que a gente tá começando a investir agora, entendeu? Então, é, dá trabalho cuidar, então aos poucos a gente vai modelando de acordo com o que a gente gosta, tá bom, pessoal? A gente quer. Deixa eu colocar o panorâmico aqui, ó. Aí agora sim fica melhor pra vocês, né, gente? Vamos lá. Então, começando, pessoal, aqui eu plantei um pé de flamboyante vermelho, tá? Tá meio perdido no mato, mas a intenção é essa pra formiga não achar por enquanto, tá bom, pessoal? Por causa que a gente deixou bem limpinho, fez coroa e ela achou. Deixa ela aqui desenvolver um pouquinho mais e eu já vou fazer a coroa e colocar uma proteção para ela aqui, tá? Ó, essas ninféias estão em todos os lugares, tá vendo, pessoal? Até aqui tem um pedazinho também, tá bom? Esse lago aqui, gente. Ele é nosso, entendeu? Então a gente limpou para poder colocar alguma coisa aqui, um cisne, talvez. Eu vejo um cisne aqui, tá vendo, gente? Ficaria muito bonito, por sinal. Para isso a gente teria que cercar. Só que essa beirinha de cá é do Carlinho, metade do açude. Então a gente eu já pedi autorização para ele se eu pudesse cercar pro lado de lá, entendeu? No aterro, para deixar bem cercadinho. e falou: "Guto, pode cercar, fica à vontade, né? É seu". Eu falei: "Beleza, então". Então vamos cercar por aqui, ó, a banda, A ideia é essa, para fazer um aqui é um lago de cisne, gente. Lago grande, cisne branco, cisne negro, sei lá, mas pra Frente projeto do canal, tá bom, gente? Ó, isso daqui, pessoal, é parece coqueiro, mas não é, tá? É tipo uma orquídea, mais ou menos. Sabe, ela é bem diferente. Ela dá um aspecto legal em volta do lago, eu acho que fica bem bonito. Então, eu plantei esses daqui. Tem a palmeira que eu comprei. Essa palmeira aqui, gente, eu comprei há muito tempo. Vocês têm noção, gente, eu comprei 12. Tinha feito uma carreira aqui e aqui. Só que daí, como a divisa ficou aqui pro meu tio, ele tem cavalo. E aí eu não sabia que ia ficar aqui a cerca. E aí ele acabou comendo, né? Cavalo come, eu deixei na beira da cerca, então acabou perdendo. Mas não tem problema, pessoal. É por causa que a gente vai deixar essas daqui eu vou plantar mais palmeiras. Eu não sei direito qual que é a variedade dessa palmeira que eu plantei, mas tá bonita. Tem duas que sobrou aqui, tá? Aí tem essas roxinhas, né? Que tem bastante lá no, em casa, né? Que eu plantei aqui também, tá? Nem tá, falei pra vocês que a gente tem que fazer uma poda aqui, né? Uma capinada, tirar um pouquinho do mato, ó. Tem outra palmeirinha aqui, tá vendo? Ela tá menor comparada àquela ali, tá bom? É... Aí, pessoal, aqui ó, pra lá já é do meu tio, tá bom? Ó, aqui tem um chapéu de couro. Eu, eu, a gente tava pensando em arrancar na hora de fazer o controle, mas isso daqui eu achei muito bonito, pessoal. dá é uma flor muito linda, resolvi deixar. Se aumentar demais, a gente tem que fazer o controle, hein, gente. Vamos lá. Aqui ó, a bomba d'água que a gente furou um poço, entendeu? Pra mandar água para casa. Então, aqui é a bomba d'água. Aqui, ó, eu, teria, eu queria aumentar um pouco mais o tamanho do aterro, gente. Isso aqui foi lá o seu toninho, pessoal. Antes a gente compra o pavão, o Sebastião deu pra gente uma mudinha pequenininha. Aí a gente plantou aqui faz tempo já e já tá grandona, tá vendo? Olha só. Ó, gente, aqui a minha ideia era deixar um, um aterro um pouco maior pro cisne. Mas cisne não gosta de gosta ficar mais dentro da água, então acredito que ele vai gostar de ficar assim mesmo, pessoal. Tem um aterro, ó. Isso aqui é copo de leite, tá bom, pessoal? Eu com a minha mãe, a gente plantou aqui. O aterro aqui, tá vendo que é grande, pessoal? Tem um aterro grande, então dá para criar bastante cisne aqui, entendeu? Essa parte de cima aqui, gente, é um brejão que só, entendeu? Então a gente vai limpar isso daqui, tirar essas. essas é, na verdade, a gente já deu pro meu primo, né? Que tem cavalo, pra vaca, pra ele picar as vaca dele, pode pegar esses capim. A gente vai deixar limpo pra gente poder fazer é, a parte de aquáticos aqui. Pra cima, aqui ainda, pessoal, dá pra fazer um monte de baiazinha, sabe? Pra ganso, marreco, entendeu? Quer ver, Ó. A parte aqui tá seca, tá vendo? A divisa é aqui, é a cerca. Então essa parte aqui inteirinha dá para fazer, é, como é que chama? um reguinho para descer a água com vários laguinhos, né? Que a nascente da, da propriedade aqui é lá no meio da mata, entendeu? Lá onde que eu falei pra vocês tem um pé de cacau. Então a gente dá pra ir fazer uma baiazinhas aqui, dá pra fazer umas, talvez umas cinco baias, entendeu? E finalizar com essa grandona que pode colocar um cisne, sei lá, tá bom? Ó, essa aqui é um pé de eritrina, pessoal. Eu que plantei, tá uma flor vermelha e tá cheio de semente. É parente do mundo Deixa eu ver. Ó sementinha dele. Tá vendo só? Eu que plantei também pequenininho. Tá crescendo devagar, pessoal. Bom, essa parte que nem falei para vocês é uma das minhas favoritas, né? Que <laughs> tem um lago. Dá para criar cisne aqui um monte de coisa. A gente vai arrumar devagarzinho aos poucos, né? Essa casa aqui não pertence não, tá bom, pessoal? A gente vai arrumar isso daqui aos poucos, né? Para poder deixar bem ajeitadinho, bem caprichado, plantar uma grama, entendeu? Aqui, ó. É... Tem um caminho que a gente pode fazer para poder entrar aqui, né? Para mexer com os bichos. Tá vendo só? Aqui vai só em cima desse pé de mangueira. Olha só. Aqui é um pé de mangueira muito velho também. eu tô achando que ele tá começando a morrer, pessoal. Isso aí começa a morrer, a gente planta outro, tá bom? Num lugar que aqui realmente fica legal fazer um. chamar Deixa Deixar uma mangueira, faz sombra. E coloca aqui, por exemplo, um banquinho aqui, entendeu? Uma marinha de lazer para sentar. para ficar vendo o cisne nadar, entendeu? <laughs> Se Deus quiser um dia, tá bom? Ó, tem algumas flores plantadas aqui também, pessoal. Olha só. Isso aqui parece uma alienígena, né? Tem até um, um arapuazinho trabalhando nela, ó. A gente vai trabalhar mais nessa parte de paisagismo, tá bom, pessoal? O foco agora tá realmente lá em cima. Vou mostrar para vocês lá, tá bom? O que, que o foco tá lá, entendeu? Que tá na reforma e reforma gasta dinheiro. Essa parte aqui, pessoal, eu vou subir mais um pouquinho para vocês verem. Ó, esse aqui é um cafezinho novo que foi recém-plantado porque a lavoura aqui tava muito ruim demais. Aí meu pai já pegou para plantou um café. Você vê que já faz um tempinho que a gente está com essa parte aqui trabalhando nela, né? Tá formando agora. Aqui, nessa beira de barranco, eu somei tanta jabuticaba, gente, daquelas grandonas. E nasceu um punhado, ó. Tudo jabuticaba da grandona. Olha que quantidade nasceu aqui, ó. Jabuticaba. Jabuticaba. E ali também tem jabuticaba dentro aqui, com o litrinho ali. Inclusive até saiu, deixa eu ver. Sobrou uma única mudinha. Deixa eu ajeitar aqui a formiga corta. Então aí aqui ó o romã que não tá dando certo, pessoal porque a formiga corta muito olha tá brotando de novo, mas tá meio fraco Ainda bem que a gente tem aquela mudinha que tá lá no jardim segurada, por isso que ela tá lá ainda por garantia depois a gente planta ela caso essas outras morrem mesmo, tá bom pessoal ó eu vou mostrar por aqui primeiro pessoal depois eu vou para estrada para mostrar por partes que são muitas partes para mostrar aqui é um carredorzinho tá bom que tem outra paineira aqui na frente, mas olha que visão que a gente tem aqui também uau aqui pessoal. A gente, tá pensando em deixar essa parte aqui, ó, para realmente ir pro café, para lavoura do café, né, deixar aqui para é, cultivar, para colher uns grãozinhos, para consumo próprio, até mesmo para vender, essa parte aqui mesmo, tá bom? Aí a parte de cima que eu tô para vocês, que tô pensando a parte para fazer mais a criação, tá bom? Então olha só, a gente tava vindo por aqui, né? O açude tá lá para baixo, agora a gente vai seguir nessa estrada para ir até a casa, né? Essa parte de cima que eu falei para vocês, que a intenção nossa é montar um criador, dá para fazer aqui um lugar pro emus australiano. E a minha intenção é fazão, pavão e também os marrequinhos de pequeno porte, mandarim, carolino, que vai ficar mais perto de casa, entendeu? Aí deixar mais esses animais aqui em cima. É umas bramas que eu pretendo deixar lá na, no, chama, no pomar que a gente tem lá. Então aqui só algumas raças. A gente vai trazer tudo para cá um dia, pessoal. Vai ser selecionado, entendeu? E essa entrada, pessoal, vai ficar ainda mais bonita, tá? Por quê? Porque eu plantei as paineirinhas brancas aqui. Então, por exemplo, tá intercalado. Uma aqui, uma aqui, uma aqui, uma aqui, uma aqui, uma aqui, uma aqui. Então, essa daqui vai fechar, numa certa idade, vai ficar uma entrada só de paineira branca, entendeu? Elas estão plantadas aqui e eu vou mostrar para vocês. Algumas desenvolveram um pouco mais comparado às outras, entendeu? Olha só, gente. Você vê que esse café tá bonito, né, pessoal? Eu dá dó de, de arrancar ele, né? Porque a é produção para gente aqui, né? Estamos chegando aqui nas entradas. Eu falei para vocês, vou mostrar as paineirinhas. Ó, já tem paineirinha ali já, tá vendo? Ali tem uma mudinha. Tem espalhada ali. ali, tem outra. Só que eu vou mostrar essa daqui da frente porque é tá mais fácil, mais perto da estrada, entendeu? Ó, essa aqui, ó. Painelinha branca, aqui são três pés, porque algumas mudinhas que a gente plantou, pessoal, acabou nascendo três em um lugar só, era para fazer o ralamento, Mas eu estava conversando com um amigo meu, Farid, ele falou assim: Guto, deixa elas junto, porque elas vão desenvolver, vai formar uma só e vai ficar gigantona. Eu vou fazer desse, desse jeito mesmo, pessoal. Aí segui a sugestão dele, estou fazendo assim: elas desenvolvem um pouco mais devagar, porque uma tenta roubar nutriente da outra, mas em um certo momento elas vão conseguir se sobressair. O problema, pessoal, de, desse sítio aqui é que a gente não tá todo dia aqui. Então acontece que as formiga atacam, muita coisa. Então a gente tem que tomar cuidado, né? para não perder os pés de, de coisa que a gente plantou aqui. Porque senão elas podem acabar mesmo, pessoal. Deixar zerado, ó. Outra paineirinha branca aqui. Elas estão espalhadas, pessoal, ó. Essa aqui é mais uma mudinha de paineira branca. que tem três também. Tem uma ali na frente, pessoal, que tá muito linda demais. Ah, olha só. Aqui é pé de manga, viu, pessoal? Manga, manga. Aí tem um pé de paineira pra baixo. ó. Não preciso nem falar o que é esse daqui, né, pessoal? abacaxi. A gente plantou bastante abacaxi na entrada aqui também, tá vendo? Então tem abacaxi já produzindo pra gente, abacaxi, abacaxi. Ó, inclusive, gente, esses abacaxi aqui, eles já produzem mudas, tá vendo? E essas mudas aqui se plantaram é uma beleza, pessoal. Produz muito mais rápido que plantar só a coroa, tá vendo? Mas a gente começou assim: pegava a coroa, plantava a coroa, comia o abacaxi, né? Comprava no mercado, comprava o abacaxi inteiro, comia o abacaxi, pegava a coroa e plantava. da coroa a gente começou a soltar bastante a muda, tá vendo? Olha essa paineira branca, gente. Que tamanho que ela tá! Isso aqui foi uma das primeiras que foi plantada, né? Foi meu pai que plantou essa daqui como teste para ver como é que ia sair aqui, se ia bem. E ela saiu super bem, e aí foi a pioneira para as outras virem hoje, entendeu? Então essa entrada aqui vai ser inteirinha de paineira, pessoal. Com os bichos para cima, se Deus quiser. E lá embaixo, o cisne, se tiver cisne um dia, <laughs> tá bom? Se Deus quiser, vai ter. Então essa paineira branca tá muito grande, pessoal. Aí tem outros pés de coisinha plantado aqui, pessoal. Que nem foi vocês, a tá começando a cortar. Isso tem que, alguém tem que morar aqui, pessoal, entendeu? Porque senão não vai deixar sair esse pé de fruta. Isso aqui é pé de quaresmeira, tá? Ó, tem um pé de coco aqui também, pessoal. tá muito bonito esse coqueiro aqui, tá vendo? Ó, aqui, pessoal, vai ter uma bagunça, porque a gente tá em reforma. Então, assim, já vou avisando vocês que não tá tudo arrumadinho, bonitinho, prontinho, perfeito, né? Tá uma bagunça, na verdade. Tá se arrumando, tá começando a sentar piso aqui do alpendre em volta da casa, entendeu? Teve que nivelar algumas coisas, então tá bagunçado, mas eu quero mostrar para vocês hoje porque a gente completou hoje 100 mil inscritos, então nada mais merecido do que isso. Beleza, pessoal? Então ó, aqui tem umas telhas e restos de... Né, que chama de recorte de piso, que a gente deixou guardado, que às vezes o pedreiro vai precisar também, tá bom? Então aqui, ó, já chegamos na parte que é da casa, tá vendo, ó? Aqui é a casa. Então aqui a intenção nossa é fazer um alambrado em volta aqui inteirinho, entendeu? É fazer um portão aqui para poder entrar. Tem maritaca, como vocês estão vendo aqui, gente, é cheio de maritaca e também cheio de currila. Eu sou apaixonado por currilinha. Ó, aqui. É um pé de flor, pessoal. Aquele em casa não estava saindo mais porque as galinhas estavam comendo. E aqui a gente, eu nem fiquei tão preocupado lá porque tinha bastante aqui. Ela dá uma flor, pessoal, que cheira goiaba, pra vocês terem noção. Aqui um pé de pitaia, tá? Que tá saindo cheio de broto, inclusive, tá? Eu falei, pra vocês, tá bagunçado, a gente vai arrumar isso aqui ainda, pessoal. Aqui, pessoal, tem um pé de pinheirinho que, uma vez eu ganhei mudo do Chico, não deu um monte de talinho, eu plantei. Esse pinheirinho tá saindo, tá vendo? E eu quis plantar esse pinheirinho porque as pombinhas em geral, é... aquela Fogo pagô, Juruti, Pomba do Ar, eu gosto de fazer ninho nela. Então seria um bom lugar para fazer fazerem nidificação perto de casa para poder gravar para vocês. Então foi proposital ter trazido aqui. Beleza? Por onde que eu vou agora? Uh... O que, que eu mostro primeiro? Vou mostrar as primeiras coisas aqui, né? As plantas e tudo mais, né, pessoal? Ó, tudo bagunçado, hein, gente? Aqui tem um pé de limão cravo que fica em frente de casa. Então fica facinho para a gente colher, tá bom? Ó. Tá com florzinha, produz super bem. Aqui tem uns pés de flores que eu trouxe pra cá, né? Falei pra vocês pra fazer um testinho, para ver como é que fica, legal. Ficou bonita, tá tudo florido essas daqui, inclusive. Aqui tem um pé de IP anão é, amarelo, tá? Tá saindo agora também. Esse daqui, gente, é um pé de IP rosa, já produziu o primeiro ano, foi esse ano, tá? Vai ficar muito bonito também. Esse coqueirinho aqui, gente, já faz um tempinho que tá aqui também. E foi um presente que eu e a minha mãe compramos pro meu pai de aniversário, né? Ele comprou, mas ele era pitiquinho, pessoal. Ele é um cocoanão da Bahia. Então ele já tá desenvolvendo super rápido, né? A gente vai fazendo o controle dele, a poda tudo mais. Aí, pessoal, vamos passar pra parte de baixo lá do pomar? Vamos, vamos pro pomar, pessoal. Ó, descendo aqui, tudo improvisado ainda, tem é, a escadinha pra gente descer até lá de pneu, super ecológica. E aqui a gente tem um pomarzinho. Esse pomar, ideia minha, é cercar de alambrado e fazer um lugar para as bramas aqui, entendeu? Quero deixar as bramas no pomar para fazer controle de praga, entendeu? De capim tudo mais. Essas temóias aqui, temóias, nonas, eu não sei o que é isso aqui direito, pessoal. Elas foram minha avó que comia lá na cidade, ela guardava, nascia nos vasinho, ela guardava para a gente plantar. Então eu fui plantando aqui, entendeu? Então algumas, inclusive, estão até produzindo flor, pessoal. Ó. Eita, olha aqui, tá vendo? Aí a gente vai ter que fazer a poda delas, pessoal, porque senão, misericórdia, pessoal, vai tomar conta de tudo, tá? Então aqui os, os pés de temoia. Isso daqui, gente, o seu Toninho deu pra gente como maçã. Não sei se é maçã, pessoal. O caule parece realmente maçã, mas tá, a folha tá diferente. Vamos esperar um pouquinho para ver, pessoal, mas já tá grande já. E deu pra gente, era pequenininho esse pé aqui, pessoal, já tá grandão. Isso daqui foi uh, a mulher do meu irmão, né, minha cunhada, que deu, o pai dela, na verdade, o sogro do meu irmão, deu pra, pra gente plantar. Diz que era uma manga, mas é outra coisa. A gente não descobriu o que que é ainda, não, pessoal. Inclusive, se alguém souber, me fala. Produz uma flor miudinha, até agora não produziu fruta, mas tá aqui, tá fazendo sombra pelo menos, tá? Aqui a gente tem um maracujá no chão, ó. O maracujá já começou o estaleiro dele. A gente tem um pezinho de jabuticaba, tá? Enxertado, mas não tá produzindo ainda, tá bom? Ó, aqui tem um lago que é do meu tio, pessoal. É, aqui tem um maracujá, que não produziu, a gente vai cortar todo ele, pessoal, porque não produziu de jeito nenhum, isso daqui, tá? Aqui o pé de caju. Ó, tá produzindo flor, mas na região nossa não produz, pessoal. Tá cheio de botãozinho, produz flor. Só que daí chega, depois desabrocha a flor, ó, ele morre. Eu acho que é muita chuva demais na região nossa, não deixa os cajus sair. Mas é um pé de caju que eu plantei, o pessoal. Mandou pra gente lá do Ceará a semente. Plantei direto no chão, saiu com uma beleza. Produz bastante flor, mas não tá vingando, tá? Aqui tem umas canas diferente, meu pai plantou aqui. Acho que é da Rajada, esse daqui, se eu não me engano. Aqui tem um pezinho de maçã que tá começando a brotar agora. Aqui tem um pé de maçã que tá cheio de maçãzinha, já ó. De maçã tá com flor, inclusive, também flor aqui, maçãzinha aqui. Tá com bastante botãozinho aqui ó, e flor aqui também. Tá vendo? Olha que legal, <laughs> tá cheio de coisa. Isso daqui, gente, é laranja ou limão? Acho que é laranja pucã que meu pai plantou aqui. Aí ele cortou pra. porque a formiga cortou, então ele cortou de novo pra brotar. Eu acho que é pouca. Isso aqui foi eu que comprei, isso aqui é limão siciliano, tá? Tá bonita muda, né? A formiga não achou até agora, tem um litro aqui pra elas não subir. Aqui é um pé de uvaia, é onde a gente vai não pode faltar uvaia, né, pessoal? Então uvaia. Isso daqui meu pai comprou, pessoal? Chama Abil. É uma fruta que ele diz que ele gosta muito, pessoal. Eu nunca comi não. Mas é um pezinho de Abil, tá? Aí aqui tem um pé de limão, acho que é limão cravo, tá? O meu voo que deu pra gente aqui, gente. Era o nosso é o meu pé de limão caviar, é um limão muito diferente, pessoal. Do que a gente tem conhecimento, né? Comprei no mercado, paguei muito caro e as formigas cortaram. Por isso, que tem a necessidade de vir alguém morar aqui, pessoal, para comprar essas formigas que a gente não tá todo dia aqui. Elas cortam limão caviar caríssimo, gente. Paguei nisso daqui, mas enfim, tá aqui. O pé de mangueira aqui. Eu quero mostrar para vocês, gente, que tem um pé de baunilha. Sabe aquelas baunilhas que a gente. é uma orquídea, né? A gente compra a essência de baunilha no mercado? Aqui a gente tem um pé de baunilha. Produz a fava que faz a essência de baunilha. Tá super bonito que é essa orquídea aqui, tá? Cheio de botão, ó. Já produziu bastante. Ah, isso aqui é um pé de pitanga que eu plantei para ajudar passarinho mesmo, tá bom? Aí tem uns pés de coisa que eu não sei o que, que é isso daqui, gente. Meu pai plantou, tá? Tem que perguntar. Isso aqui fui eu? Nossa, que foi meu pai que plantou? Não, fui eu. Isso aqui é o pé de limão Taiti. Taiti, esse daqui. Aí lá em cima é o siciliano. E esse aqui é o galego? Esse aqui, esse aqui é o galeguinho que eu plantei também, tá? Eu comprei um combo, né? Que foi siciliano, galeguinho, taiti e o caviar, tá bom? Aí, aqui, um, essa pede aqui, pessoal, é uma pitanga, mas era é uma pitanga negra. Ela produz no inverno, então ajuda muito os passarinhos, as abelhas na época do inverno, porque nessa época praticamente não tem quase nada produzindo. E ela vai estar tá produzindo. E fora que a gente tem suco de pitanga fora da época e com uma coloração roxa para preta, pessoal. Muito legal, diferente, né? Aqui é um pé de paineira, muito bonito também, pessoal. Produz muita é, flor também, fica muito bonito. E aqui, pessoal, tem uma mudinha. Aliás, tinha uma mudinha, pessoal. Alguma coisa cortou. Não sei se foi o cara que foi roçar e cortou ela, agora que eu tô vendo. Ou se foi a formiga. Era o meu pé de jaca. <laughs> Mas às vezes ele brota depois de novo, tá bom? Esperar para ver. Qualquer coisa, pessoal, a jaca que eu pego é toda ali da, da casa, em frente à casa do meu tio. Então eu pego mais lá e planto, tá bom? Não tem problema não. É que enquanto eu estiver morando aqui, pessoal, não tem como realmente plantar muita coisa. Que acaba acontecendo isso daí, né? O cara vem roçar, não sabe direito o que, que tem e acaba roçando, né? Vocês não conhece plantas, mas enfim, esse aqui é o pomarzinho nosso, tá começando a formar. Como vocês viram, tem de tudo: de limão, é, jabuticaba, caju, maçã, é, tem. É, chama baunilha, tem. Ah, tem um punhado de coisa. A gente tem mamão, tem amora também, entendeu? Tem um monte de trem aqui, tá bom? Tá, vimos então o pomar. Vamos passar aqui, passar a parte da casa, pessoal. E aí a gente já finaliza por aqui mesmo. É só para mostrar para vocês hoje mesmo, pessoal. Vou mostrar aqui as plantas em volta da casa primeiro, pessoal. Ó. Tem algumas flores que a gente plantou. Esse daqui é uma rosa amarela, daquela cheirosa lá de casa. Eu peguei a muda, trouxe para cá, plantei aqui. Não produziu ainda. Isso aqui é um pé de trepadeira, florzinha, que a gente plantou aqui no morão, no estaleiro de uva. Aqui tem um brinco de princesa. Tá muito bonito, por sinal, tá? É uma flor, Para quem não conhece. Aqui é o estaleiro de uva, que ano que vem a gente vai ter que mudar, pessoal. <laughs> Porque não deu muito certo. A gente fez de arame farpado, então é perigoso, tá? Olha o que, que é uva, gente. Esse ano... Produziu muita uva aqui, graças a Deus pra gente. Então é muita uva. Aqui são três variedades: é, se eu não me engano, a branca, rosé e a negra, tá? Que é aquela roxinha tradicional. Então a gente tem três variedades e as três produz. Só que essa daqui produziu menos, ó. A branca produziu acho que uns dois a três caixinhos só. Tá vendo, ó? Olha aqui: poucos caixinhos. Aí aqui, a que mais produziu foi a rosé esse ano. Acho que é rosé essa daqui, pessoal. Se eu não tiver confuso, olha que a quantidade. Olha o que é uva. E é aqui que eu acho que é a negra, né? Aquela roxa, bem escura. Que essa aqui já produziu um pouquinho mais comparada à branca. Então, olha só a quantidade. Então, são os três pezinhos de uva que ficam em frente de casa e que estão super produzindo, pessoal. Olha aqui. <laughs> que coisa mais linda, gente. Desconsidere a bagunça, desconsidere a bagunça. Vocês não perguntaram mais esse pé de primavera, gente. Vocês esqueceram do pé de primavera sons que nem eu. Olha só, a gente deixou ele porque por enquanto. está dentro do vaso ainda, tá vendo? Porque eu vou achar um lugar definitivo assim que a gente terminar essa reforma, tá? E olha que curioso, gente. Ela sempre produz, né? Flores é, verde, depois vai pro branco, de branco vai para rosa, finaliza assim, né? Só que olha esse cacho, pessoal. Ele produziu uma vermelha inteira. Olha que lindo. Coisa de Deus, né, gente? Então aqui tem esse pezinho de primavera que tá no vaso, que a gente vai mudar ainda, tá bom? Uh, aqui tem uns pezinhos de algumas plantas, né? Tem aqui chuva de prata, mas tá bem judiadinha. Tem que cuidar bastante dela. Ali tem um pé de incenso, né? Ou mirra, que o pessoal conhece. Que é da minha avó muda, que a gente conseguiu, ó. Pé de mirra. Tem um pé de estrelícia. Aqui tinha lágrima de Cristo, mas aí acontece que a formiga cortou tudo também de novo, né? Aí, aqui, ó. Esse pé de chuva de prata tá mais bonito, tá vendo, gente? Olha. Tá bem mais bonito. Aqui, ó. Tem um cacto, gente. Olha que legal. Isso aqui é cacto coroa de frade. Tá com florzinha, pessoal. Olha que delicadeza aqui a florzinha dele. Vocês estão vendo? Pequenininha, pessoal. E dessa mente, e nasce, viu? Isso aqui, ó. Essa aqui eu plantei tanto, pessoal. Que hoje é uma praia aqui, entendeu? Aí, aqui, pessoal, tem mais um pé de uma trepadeira. Aqui tinha um quiosque, a gente tirou. Porque agora aqui vai vir outra obra, aqui, entendeu? Nessa parte. Depois eu explico pra vocês, tá? Mas aqui é uma trepadeira, a gente vai ter que mudar lá de lugar. Aqui um cristinho que a gente colocou, não, sentado numa pedra. Aí aqui tem um pé de. Deixa eu tirar um pouco aqui, ó. Aí. Aqui tem um pé de manacá da serra, né? É, não tá com flor agora, tem algumas outras, só pra, pra falar que é manacá, ó. Tá meio feia, mas ele produz muito, pessoal. E descobriu que o segredo do manacá é a poda, entendeu? Então é o segredo desse daí. Então aqui um pé de manacá, tá? Aí tem uns coqueirinhos, que é aquela zaraca bambu. Não. Esse aqui é outro, né? Esqueci qual que é esse daqui, pessoal. Mas atenção, esse aqui é tampar essa parte aqui, para deixar uma parte mais privacidade aqui porque a intenção nossa aqui é fazer uma piscina, entendeu? Então, tá, beleza. Termina Vamos começar a falar sobre a parte das obras das casas, né? Inclusive, desculpa se eu estiver sendo cansativo no vídeo de hoje, sei que vocês estão acostumados a ver animais e tudo mais, mas, poxa, gente, é um lugar pra gente chamar de nossa aqui, entendeu? Poder construir nossos lugares. É a casa daqui. Tá e de frente a gente vai fazer já as coisas dos pavões, entendeu? Fica perto de casa. Se um dia alguém vir dormir aqui, vai escutar o barulho do, do pavão a noite inteira, não vai conseguir dormir, vai ficar com insônia. Isso é legal, gente, é bacana, entendeu? Parte da casa, então, maritacas. Bom, a parte da casa, por enquanto ela tá assim, mas aqui Acredito que ela vai mudar, ainda que a gente tá pensando em várias coisas, né? Aqui essa parte de entrada aqui a gente pretende colocar. A gente tava pensando em grama, mas como aqui vai ser como se fosse um estacionamento, o pessoal que vem aqui, deixar carro, tudo mais, e vai passar muito carro por aqui, se plantar grama vai judiar Então a gente tá pensando em colocar a pedra brita, tá? Para deixar uma coisa mais, para não sujar muito também a casa, tudo mais, tá? Aqui tem um pé de abacate e ali em cima tem uma partinha de uma árvore que eu não sei qual que é, acho que é caneleira, aqui, aquela árvore ali. Vamos a gente dar uma olhada, tá bom? Então, a casa aqui, pessoal, a gente tá reformando ela, tá? Aqui é um porão, tá bom? Porão não, um sótão, tá bom? A gente tá reformando porque a casa tinha bastante problema de trinca, as vigas estava muito fraca, né? Então, aqui, ó, teve que arrumar de novo tudo o chão para sentar o piso, né? O piso que a gente vai sentar é esse daqui, pessoal. A gente compra a maioria das coisas no estado de São Paulo, em Itapira, porque Minas é mais caro, né? Então, lá em Itapira a gente consegue tudo mais em conta, né? Então a gente acaba comprando lá. Ó, a casa é bagunçada, viu, gente? Ó, deixa eu ver se tá ligada aqui a luz. Não, tá desligado. Deixa eu ligar aqui pra vocês verem, pessoal. Eu já vou até mostrando pra vocês a casa como é que é, né? Deixa eu ligar aqui o coisa de energia que fica desligado, como a gente não vem direto aqui. Aí, pronto. A gente viu um temporal de chuva, quero ver como é que eu vou embora a pé agora, tá? Então, aqui é a parte da cozinha, tá bom? É, nem falei pra vocês, a gente abriu. Era aquela janela de metal, metal sei lá. Então, fazia muito barulho, enferrujava, era difícil de abrir. Então, a gente vai trocar por blindex, né, tudo, tanto portas quanto janelas, tá bom? Então a gente tá arrumando aqui de novo para colocar, acho que essa semana já coloca já, talvez. Então aqui os pisos, né, da cozinha, né, tem bastante... Ah, oi, oi aqui. <laughs> oi, gente, tudo bom? <laughs> Deixa eu acender a luz, né, poxa vida, gente. Tá funcionando? Tá, aí. Então aqui é a parte da cozinha que tá vai começando a reformar agora, né, tinha bastante... Tem móveis aqui que é mesas, essas coisas, máquinas de lavar... Acabou que sujou um monte de coisa, a gente vai ter que limpar tudo, mas enfim, tá? Então aqui é a cozinha, então, tá bom? Aqui é um quarto, tá fechada aqui a porta, tá trancada. É... Deixa eu ver se tá trancada, pra confirmar vocês. Tá aberto. Aqui é um dos quartos, tá? Tá tudo bagunçado, a gente vai tirar muitas coisas daqui, pessoal. Isso aqui, ó, tudo caixinha de isopor que vocês mandam ovo pra mim, pessoal. Eu vou dar para alguém que vende ovo, pessoal. Guardei isso aqui achando que um dia fosse vender ovo, mas a minha intenção nunca é vender ovo. Aqui tem alguns brinquedos de infância, como meu irmão estamos fazendo a doação de muitos, pessoal. Esse patinho acho que eu não vou doar, pessoal. Mas os meus brinquedos, pessoal, é totalmente diferente dos do meu irmão. Por exemplo, meu irmão é carrinho, né? Não tá mais nem aqui, ele levou pra casa dele. Mas os meus é isso aqui, ó: tipo, pelúcia de animais, um pelúcia de camelo. Isso aqui é tudo de, quando era criança, pessoal. Isso aqui é de passarinho. Uma vez eu chorei na feira com o isso daqui. O Cid da Era do Gelo, uma sanfona, o ratinho, o um macaco bailada dança. Esse pato aqui, gente, nossa, é quando era pequenininho, pessoal. Enfim, muitas pelúcias quando eu era pequeno, porque eu era mais de pelúcia, entendeu? E muitos brinquedos de pavões, de gemões, que eu era muito afim, tá bom? E eu falei pra vocês, isso aqui, pessoal, tá só guardado, mas não vai ficar quase nada que tá aqui, pessoal. A gente só deixou aqui mesmo pra conseguir controlar. Deixa eu fechar essa porta aqui, acho que fechou sozinha. Ai, tá ficando aberto, pessoal, por causa que tem que trocar a porta, né? Ó, aqui é o banheiro, tá? Grande, mas tá bagunçado. Então, Tem que limpar muito bem isso aqui, ó. O pessoal, derrubou muito coisa de óleo. Nossa, misericórdia! Vai dar trabalho pra limpar esse trem aqui, hein? Ah! Misericórdia, que estava arrumando aqui da janela, né? Então, ó, banheiro a gente vai mudar totalmente ele também. Aqui é outro quarto, né? Esse aqui, na verdade, aqui vai ser o quarto meu. Tá tudo juntado aqui para deixar os outros mais aliviados, né? Mas, enfim, se alguém quiser roubar, rouba, fica à vontade. <laughs> mas aqui tá tudo acumulado. São coisas que, assim, ó, cadeira de praia, essas coisas que a gente deixa guardado por enquanto. Mas a gente já tem que escolher um monte de coisa. Isso aqui, gente, quando eu fui pra primeira eu comprei dois patos de cimento. Estão aqui embrulhados, até hoje não consegui desembrulhar. São coisas que vai colocar lá para fora, entendeu? É, tá. Beleza. Aqui é outro quarto, que acho que tende a ser do meu irmão, né? Sei lá. Aqui. Que vai dar para área de lazer lá. Mas é um quarto também. Aqui é a sala, a gente já sai aqui pro lado de cá, é que a porta era aqui, a gente fechou ela para deixar a porta para entrada para paisagem, entendeu? Então a gente entrou pela cozinha. Aqui é a porta, né? E aqui a gente vai passar para a área de lazer. Né? vai precisar a intenção nossa aqui é fazer uma piscina um dia aqui, né? Vai dar trabalho porque para fazer ela também que a gente quer, a gente vai ter que aterrar mais pra cá, fazer o um muro de pedra, então, enfim, coisas caras, caríssimas. Aqui a área de lazer, gente, que a gente tá pensando, a gente tá pensando em fazer não, a gente tá fazendo, né? Isso aqui já faz um tempinho que tá andando essa parte aqui já. É, tá bem suja, porque a gente não, né, não terminou aqui ainda. Falta arrumar algumas coisinhas. Então, por exemplo, deixa eu ver se a luz tá funcionando, pessoal. Isso aqui a gente comprou. Como é mais compramos, pessoal? Isso aqui eu comprei tudo no mercado livre. Grande maioria, pessoal. Essas luzes aqui de filamento, comprei tudo no mercado livre, pessoal. Isso aí encontra. Deixa eu ver se acende. Ah, não tá funcionando ainda, pessoal. Que pena. Queria mostrar para vocês. Mas fica com um aspecto bem legal, pessoal. Que são essas luminárias aqui. Tá bom? Então, deixa eu mostrar por aqui para vocês verem, ó. Olha que, que área gostosa, pessoal, nossa senhora, imagina só a gente fazer uma pizza aqui de brócolis, então aqui é um banheirinho, tá, eu esqueci onde que fica a chave, gente, dentro do forno aqui, peraí, é aqui, ó, ó aqui fizemos um balcão, pessoal, para poder, sei lá, gravar um vídeo cozinhando, alguma coisa do tipo, ó, vocês já estão vendo aonde que fica as coisas aqui em casa, né, gente, incrível, né, aqui, ó, a chave tá aqui, <laughs> vou mostrar pra vocês aqui o banheiro, que a chave do banheiro tá funcionando. Ó, oh, você fala assim, ah, Guto, mas é de vidro esse trem aqui, ué. Como é que as pessoas não vão ver quem tá lá dentro do banheiro, não? Mas é que ele é tampado, pessoal. Não dá para ver, não. Aqui é o banheiro. Não tá funcionando também, pessoal. Mas enfim, aqui é o banheiro, tá? É... Tá bem escuro. Isso aqui eu tava pintando esses dias. Quem viu no Instagram pintando um tetinho nesse daqui, tá? Que eu tava pintando. O banheiro é bem legal, pessoal. Só que tá escuro. Não tá funcionando ainda a luz, tá vendo? Tá fazendo as instalações aqui ainda, mas é um banheiro bem da hora, pessoal. Inclusive, o banheiro privado a gente tava dando um jeito que tava com vazamento. Acho que nem sei se resolveu. Tá? Então essa área aqui, gente, eu acho que praticamente é a minha favorita. Eu acho que eu moraria aqui facinho, inclusive, tá? Deixa eu fechar aqui. Não, ó, deixa eu mostrar pra vocês aqui que não tem como ver, ó. Lá de dentro. Não vê nada lá fora, tá vendo? Então não tem perigo de ninguém se ver aqui no banheiro, não. Quando a minha mãe foi aqui comprar com o aqui, eu falei, tá doida, mãe. Aí a gente foi no um dia na loja lá e a moça explicou pra gente. Não, mas a gente coloca um papel tipo sufilme aqui lá de dentro, que é escuro que não deixa ver. tá? Então, imagina só, gente, eu adoro cozinhar. Imagina só eu cozinhar vendo essa vista aqui, gente. Nossa, que delícia, gente. É que hoje está com um tempo de chuva bravo, entendeu? Mas mesmo assim. Ó, aqui, pessoal, é um forno 4 em 1, né? Ele é forno de pizza. Inclusive, a gente tem que trocar isso daqui por causa que não, não deu certo, ó. Tá sobrando, não pode ficar isso daqui. A gente vai trocar. Então, é um forno de pizza, uma churrasqueira, um forno de assapão, bolo e uma churrasqueira, pessoal. Olha que beleza. Nossa, dá para cozinhar muito. Aí aqui tem uma pia que a gente pretende colocar uma geladeira, um fogão a gás, caso a gente precise, né, também. E é isso, ó, aqui tem muita coisa para fazer, a gente tem que invernizar ainda esses tijolinhos de novo, passar uma segunda limão para deixar bem envernizado ele, para ficar bem legal, entendeu? Essa parte aqui tá meio abstrata que a gente vai fazer ainda. Meu pai tá pensando em fazer um alpendre aqui, eu tô falando pra ele deixar uma parte mais de grama, pra curtir, colocar umas cadeirinhas, sentar, ver uma paisagem, entendeu? Mas a gente não sabe vai fazer ainda não. Esse barranco, pessoal, a gente tá pensando em quebrar ele, né, para tipo, deixar não, não desbarrancar. Ou se não, pessoal... Plantar suculenta, ou uma espécie de uma planta que fica pendente, que vai tampar esse barranco, né? Aqui, pessoal, tá fazer até uma horta nessa parte de trás, ó. Ali é a casa do meu primo, tá, gente? É... tá fazendo até uma hortinha aqui atrás, tá voando esse dia aqui, ó. Dá pra fazer uma hortinha aqui nesse lugar, né, gente? Aproveitar cada espacinho dele, uma hortinha de tempero, na né, casa a gente precisa para temperar alguma coisa, né? Ó, a gente deu a volta. E olha esse tempo de chuva Guto! <laughs> É 100 mil inscritos, gente. É 100 mil inscritos, hein? Gente, basicamente é isso daqui, tá? Ali em cima tem uma partezinha, pessoal. Aqui eu, e meu irmão, pensa em fazer um balanço, né? Uma área tipo de lazer lá em cima ali, ó. Uma caixa d'água. Vou... Deixa eu mostrar pra vocês. Vamos lá pra vocês verem, pessoal. Dá uma areazinha bem legal lá, tá vendo? Aqui é os quartos, ó. Que eu tava falando pra vocês que tá né, reformando, né? A gente tava até pensando em fazer a piscina aqui nesse lado, né? Que realmente ficaria melhor, né? porque questão que tem espaço para ela. Só que a gente tava pensando bem, pessoal, vai, fazer, vai ficar muito fria essa água, vai ficar perto de barranco, pega pouco sol, não tem muita vista, né? E outra, vai ficar bastante folha dessa árvore. E a gente não quer cortar essa árvore a gente quer deixar ela. E aí sujaria muito. Ou a gente compraria aqueles coisas de piscina passar por cima, naquelas proteção para não cair folha, ou se não, a gente faria a piscina lá na frente, que é a nossa ideia, pessoal. Vamos lá pra gente dar uma olhadinha, pessoal? Ó, tá cheio de manga aqui, pessoal. Vamos dar uma olhadinha ali em cima daquela parte que eu falei para vocês. Que ali vai ter uma vista muito bonita, pessoal. Ó, aqui no pé de café, pessoal, é cheio de pé de mandioca, ó. Que meu pai gosta de plantar. Tem mandioca, tem um monte de coisa. Tem laranja lima. Tem um monte de trem. Deixa eu subir aqui pra vocês verem. Ó, aqui, pessoal, a gente deu uma limpada nos galhos. Que tava muito galho demais, né? para deixar mais limpo. Então aqui dá pra colocar tipo, uma, uma mesinha aqui, tá vendo? Uma mesinha pra gente poder ver essa paisagem. Porque aqui a paisagem à vista é melhor, tá vendo? <laughs> Então, o limite é essa estrada, pessoal, aqui para baixo é do meu pai, tá? E vai até lá embaixo, lá no tanque, onde eu tava mostrando para vocês. Então, essa daqui é a propriedade, pessoal, que eu queria mostrar pra vocês, tá? Não é minha, mas é um lugar que a gente pode chamar de nosso. Aí vocês vão falar assim, Guto, mas aí, tipo, você não vai comprar um lugar, uma chácara pra você? Você vai realmente morar aí ou seu irmão vai morar aí? Como é que vai ser? Gente, na verdade, eu não sei, entendeu? Assim, eu quero... Eu falei para vocês: ter um lugar que eu comprar e que seja meu, entendeu? Meu mesmo, que eu comprei, batalhei por isso e consegui conquistar. É o meu sonho, né? Mas enquanto isso não acontece, a gente pode investir aqui, entendeu? Na verdade, o meu recurso tá vindo pra cá, que eu tô ganhando com o YouTube, né? Com os bicharados também, tá vindo pra cá para comprar as coisinhas, entendeu? Então, tudo que vocês, né, estão me ajudando em visualização, em inscrição, em likes, tudo isso, tá vindo pra cá, entendeu? Pra ajudar na reforma, porque é caro, pessoal. Então, né, por exemplo, cimento é caro, cal é caro, mão de obra qualificada é caro. Então, acaba que todo esse investimento que vocês estão confiando na gente, né, tipo de assistir nosso canal e acompanhar, tá vindo pra cá. Então, digamos que todo o meu recurso agora não tá para comprar chácara e sim terminar isso daqui, pessoal. E aí começar a parte dos bichos que vai ser toda aquela parte ali que tava falando para vocês, pessoal. E vai ser ali, ó, de frente. Imagina só. Ah, Guto Bom dia. Olha um pavão cantando, misterioso. Ai, gente, sonho, sonho, sonho. Ó, tava mostrando para vocês aqui, ó. Daqui dá para ver o lago lá embaixo também, tá vendo? Lá é o lago. Inclusive tá chuviscando, tá vendo? Dá pra ver o lago lá embaixo. Dá pra ver a porteira de entrada, que é lá embaixo, que eu deixei aberta, inclusive. Vou ter que ir lá fechar. Mas enfim, pessoal. É isso então. Ó, oh, começou a chuviscar, pessoal. Mas deu tempo, graças a Deus. Não sei como é que eu vou sair daqui agora, entendeu? Qualquer coisa eu durmo por aqui mesmo, pessoal. Ó, oh, gente, seguinte. Antes de finalizar o vídeo, queria agradecer mais uma vez a cada um de vocês que estão aí sempre curtindo, comentando, dando like, compartilhando o vídeo, divulgando o no nosso canal. É por causa de vocês que a gente está aqui hoje, porque a gente está conseguindo tudo isso, pessoal, né? Graças a vocês, né? Lembrando que esse sítio não é nosso, essa chácara, é do meu pai, tá? Mas a gente está conseguindo mexer nela junto com vocês, tá bom, pessoal? Queria agradecer muito, pessoal, o pessoal que começou comigo no canal, principalmente, lá no comecinho, pessoal, que foi o Geres do canal Vida Caipira, que foi o Júnior Cardoso, que ajudou bastante também, pessoal, todo mundo que lá do comecinho me ajudou a engrenar, né, Coração Campeiro, principalmente, no começo, pessoal, tava muito difícil de engrenar, eles começaram a fazer a divulgação do canal, sou muito grato a eles também, né, aí também tem um pessoal que a gente vai conhecendo ao longo do tempo, né, pessoal, é... e por último, né, a gente... na verdade eu conheci na metade do caminho e agora tá mais recente, o Bruno lá do criar Criar, né, que deu uma grande força pra gente, é... Tá com o Bruno sempre é um prazer muito grande, que é um cara que eu gosto muito de verdade. E aí a gente tava lá nos 98 mil inscritos, 99, tava meio empacado, não ia. E aí o Bruno falou assim, né, a gente fez o vídeo junto lá e falou assim, gente, se o, Guto, o canal do Guto, o Gutejano, conseguir chegar a 100 mil inscritos, a gente vai na casa dele passar uma semana inteira. Aí, puf, entendeu? A galera, Bua! aí começou a mandar os negócios. Então, Bruno, muito obrigado por essa força também, tá bom? Inclusive atingimos 100 mil inscritos, agora você tem que vir pra cá passar uma semana inteirinha, tirar leite das laranjas, entendeu? Pessoal, então, ó, vou finalizar o vídeo com vocês, tá? Conforme a gente for fazendo as coisas aqui agora, eu vou mostrando para vocês que eu consigo mostrar, a gente plantar, que a gente mudar, que a gente comprar, que a gente for fazer aqui, né? Eu já tô começando a ver já o cara para fazer fazer a terraplanagem os bichos aqui, para poder fazer a construção também da parte das baias, a gente fazer de alvenaria, bem legal, pessoal, e ia ficar bem da hora aqui, tá bom? Pessoal, então, muitíssimo obrigado vocês, então, tá bom? Até um próximo vídeo e falou! <laughs> Ó, para quem tem costume de ficar até o final do vídeo, pessoal, é uma surpresinha para vocês. Vamos fazer um pós-crédito aqui, ó. Acabei de deixar da chácara. Tá um tempão de chuva. E eu tô indo embora para casa morrendo de medo. Eu ia para parte de cima, pessoal, mas lá dá muito raio, porque é muito é muito alto. Então tô indo pela estrada, outro caminho, e eu vou mostrar para vocês aqui, entendeu? Esse caminho aqui, para quem fica até o final, entendeu? só um, um extrinho pra para vocês aqui. Essa parte aqui, gente, é bem bonita, olha só. Olha só, aqui é um pé de paineira, né, que eu tava falando para vocês, né? Um baita de um pezão de paineira, inclusive. Ó, as galinhas da minha tia do meu primo. Isso aqui é tudo pé de jabuticaba, pessoal. E aqui faz uma cobertura tão boa aqui, pessoal, essa entrada. As paineiras, nossa, a intenção é formar isso daqui, ó, na entrada daquela lá. Só que isso daqui é mangueira, cedro, entendeu? Tem um cachorro muito bravo aqui, meu tio. Aqui é tudo casa de tio. Ó, meu pai, gente, ele foi criado nessa casa aqui, ó, desde quando ele era criança. Ele foi criado nessa casinha aqui, pessoal. Então, e é dentro da propriedade, pessoal. Faz parte, tá vendo? Ali é minha tia que mora ali. E é uma estrada, gente, muito legal. Aqui, vocês veem, ó. Bem escurona, tá vendo? E eu tô com o um celular debaixo de árvore. Como praticamente uma tempestade, né? Mas, enfim. Eu tô realmente fazendo essa cena pós-crédito, pessoal. Eu resolvi fazer de última hora. Um presentinho, realmente, para quem fica até o final do vídeo. Quando antes de acabar o vídeo, o pessoal já vai embora, né? Para quem ficou até o finalzinho. Uma surpresinha para vocês aqui. Então, ó. Ah, lembra aquela bananeira que tem plantada lá perto da tulha de casa? É dessa variedade aqui, ó. Peguei com a minha tia. Olha essa flor vermelha, pessoal. Aqui é a casa da minha tia, pra cima aqui. Ah, aqui, ó. É os cavalos do meu primo, tá vendo? Ó? É os cavalos dele. Acho que é, chama boneca a pintada. A... Aí aqui tem um pé de caliandra, para cá também, ó. Vários caminhos que vai para casa, pessoal. Dá para ficar perdido, entendeu? Olha os cavalinhos. Aí agora aqui a gente vai descer, sentido o campo de futebol. E eu vou pegar uma chuva. E essa estradinha aqui, gente, é muito familiar para mim, sabe? Desde quando eu sou. Meu pai acabou de passar lá na estrada. Eu podia ter pegado uma carona com ele, gente. Desde quando eu sou criança, né? Desde pequenininho. De, de sábado, minha mãe vinha ver meu avô, minha avó aqui, entendeu? E ela sempre trazia eu para brincar junto com o Fernandinho, que é meu primo, né? Então, todo sábado eu fazia esse trajeto dessa estradinha aqui, gente. Então é muito gostoso, sabe? De verdade. Aí, aqui pra frente, pessoal, já a gente vai cair. Nas paineiras que a gente chama, que é um, um campo de futebol que tem no bairro. Meu pai todo final de semana tá ali, né? E. Nossa, é muito gostoso aqui, pessoal. Vocês não tem noção. E perto de casa. Gente, eu tô tão empolgado que, tipo assim, eu tô com muito medo de chover. você tenho... sabe que eu tenho medo de raio, né? E, tipo assim, não, não tá dando raio, mas tá com um tempo muito feio, gente, de verdade. Aí eu começo a ficar, a adrenalina minha fica mil. Meu coração começa a disparar, entendeu? Por causa de chuva. Mas a gente já que a gente, nossa, gente, eu vi no d'água ali, cara. Olha isso. Gente, tô vendo lá na serra, Aquilo lá, ó, branco, é chuva. Se eu não correr, eu vou pegar a chuva. Corre, <laughs> Olha essa pontezinha que legal, pessoal. Aqui daria um bom sítio também, pessoal, mas aí no caso, aqui é outro proprietário, entendeu? Que vai pra gente lá só é essa estradinha aqui. Mas aqui é uma parte muito gostosa também, pessoal. Aqui, na né, minha infância inteira eu brincava nesses brejos aqui. E aqui tem as paineiras. Isso aqui então, Eu acho que eu sou fascinado por paineira por causa disso, pessoal. É muito cheio de paineira aqui na nossa região. Então, aqui ó, é vários pés de paineiras, né? Que tem plantado. Isso aqui tem mais de 200 anos, Esse pé de paineira. Muito bonito. Todos eles são muito produtivos, pessoal. E aqui fica em frente um campo de futebol. Quer ver? Olha só. campo de futebol fica lá na frente, né? Aqui tem uma cadeia de academia Ar Livre, que o pessoal vem aqui, né? Instalado recentemente pela prefeitura. Aqui ó, essa parte aqui eu sempre mostro para vocês. É familiar eu gravar essas paineiras aqui ó, com essa plaquinha. Então ó. Aqui sempre foi a entrada que vai para lá, pessoal. <laughs> para a chácara do meu pai, eu sempre mostrei aqui para vocês. Tá vendo? Olha que lugar gostoso! E meu pai adora jogar futebol, pessoal. Então, todo sábado, domingo, ele tá aqui jogando bola nesse lugar. Vai ficar mais perto para ele ainda, pessoal. <laughs> e minha casa tá lá na frente. Lá, ó, tá vendo? Isso aqui, ó, é meu pé de paineira que eu sempre gravo para vocês lá perto de casa. Meu que eu plantei, tá lá em cima. Lá, tá vendo? E agora a gente tem que correr. Porque eu não tô brincando, pessoal. O tempo tá muito estranho, cara. Eu tô sozinho nesse bairro aqui. Misericórdia. Ó, a chuva tá passando lá pelas serras. Ó, como é que anda a nuvem rápido. É a ventania. Misericórdia. Mas vamos embora, pessoal. É um lugar gostoso que eu amo. Nossa senhora, gente. A chuva está engrossando. E eu acho que não vai dar tempo de chegar em casa. E não tem uma carona. A vaca me olhando ali. tá debaixo da mangueira. E eu correndo. Nossa, está muito frio. Eu acho que eu vou congelar. Ai, ah, gente, como é bom tomar um banho de chuva, sabe? Relaxa. Muito bom, sabe? Limpa a alma. Essa chuva tá muito gelada demais. Eu não tô aguentando. Eu vou, meu nariz vai ficar todo constipado. Para que ter pressa na vida também, né, gente? A vida é bela. A gente tem que curtir cada instante, né? Queria mesmo um instante para chegar em casa logo. Que tá chovendo. <laughs> Ai, gente. Ah, por fim, não quero carona, nada, não. Queria a pé de boa mesmo, sabe? Curtindo essa chuva de 100 mil inscritos que vocês mandaram para mim. Não tendo um raio, gente, eu não tenho medo. Se começar a dar raio, a vocês vão ver. Corre! Ai, oh! <laughs> gente, eu não tô brincando. Tá chovendo muito. Olha a terra como é que tá molhando já. E falta um tantinho pra chegar em casa ainda. Eu acho que nem vocês nem estão ouvindo. Por causa do barulho do vento, né? Tá ventando um pouquinho. Ah, que delícia! Ai, ah, gente, eu vou finalizar quando chegar em casa, tá? Né? Ai que susto, uns passarinhos aqui, pensei que fosse um trovão. Olha a chuva, gente. <laughs> eu já tô molhadinho. Ó <laughs> oh. Já começa a escutar barulho de Angola. Já tá chegando em casa já. Ó, oh, não vai dar pra ver o campo de futebol. Mas fica pra baixo ali. Que chuva boa, gente. Ó, oh, só porque é 100 mil inscritos. Eu tenho certeza que essa chuva não vai fazer mal pra gente. O já tá aqui. Tô muito feliz. E já chegamos em casa. Aqui estamos. Pessoal, então não vou finalizar do jeito que eu sempre finalizo. É só um tchau mesmo. Tchau.